Sports, pai, com muito gosto que estamos aqui para vos transmitir as últimas provas, não é? Aqui comigo na cabine o Carlos. Não, eu é que estou com ele, que ele já estava primeiro. Aqui o Carlos Moreira, o Alfajete, está tudo, boa noite. Boa noite, amigas. Boa noite lá para casa. Portanto, nós vamos então ter, Carlos, né, uma gente aqui no staff também, aliás, logo no início do campeonato, como estava previsto, vamos fazer então as Knockout Races. Esta corrida é de Lobby 1, Lobby 2. Portanto, há dois lugares aqui para estes quatro magníficos pilotos. E vamos ver o que é que. Portanto, são 5 minutos, não é? Boa noite para o Sim. Costinha, que está-nos a seguir. E Carlos, e 5 minutinhos e vamos lá ver o que é que a malta. Isto, aqui não há pouca Sim. margem para falhar, não é? E queres que eu explique um pouquinho lá para Força! casa como é que Bora! consiste a Sim, nossa sim. knockout? Então, a knockout consiste, primeiramente, que damos a benesse dos 5 minutos de qualificação aos pilotos. Depois arrancam, supostamente, se tudo correr bem, com duas voltas, sem colisões. O clima é aberto, mas desgaste de pneus e combustível proporcional. À primeira passagem, o último classificado levará a bandeira preta. Caso por acaso passe junto ao terceiro classificado, passem os dois em fotofinish, a gente deixa continuar para uma nova volta até haver ali uma distância considerável. Após eliminarmos o quarto classificado, continua a corrida normalmente e eliminando também o terceiro. Neste caso, passará terceiro e quarto para o lobby 2, ou se mantendo no lobby 2, e os outros dois subir ao lobby 1, ou se manterem no lobby 1, ou que também pode existir, ser um a manter-se e o outro a subir, não é? Não Sim, sabemos. portanto, olha, o Osiris já está, aqui o Diogo Almeida, Osiris PT, já está, é o primeiro, foi o primeiro a sair da boxe, é o primeiro a entrar em volta cronometrada com a sua Angelos. As motas são as mesmas, vai acontecer assim também quando for no Moto 2, portanto, as motas são as mesmas que fizeram o campeonato. E a corrida, a prova, o circuito, é o último de cada fase, para as pessoas não terem, para eles não terem também que treinar uma prova nova em pouco tempo. Epá, e é assim, é um bocado estranho, quatro pilotos. E o ser sem colisões também é uma novidade para eles. Mas aqui a margem para errar é muito pequenina. Reparem, o Osiris vai a fazer uma volta e ele no máximo faz esta e a próxima. Se conseguir chegar. Exatamente, exatamente. Portanto, a margem é muito Mas pouquinha, mas meu amigo é. e depois vamos ver uma coisa, é que vai ser de certeza absoluta, como eles não têm a certeza se será 3 voltas, como poderá ser 4, é levarem o tanque quase ao máximo e fazerem a corrida toda em mapa 3. Exato, é bem visto, é uma boa tarde. Por acaso, olha, se calhar se eles não estiverem a ouvir, aqui é assim, porque dá, portanto, dá para levar o tanque quase ao máximo, ok. Muito ao máximo, se calhar não, mas quatro voltas, quer dizer, se calhar quase ao máximo, porque não sei se ele aguenta quatro voltas em mapa 3. Tem que ser mesmo ao máximo, se calhar, não é? Pois talvez, sim. Aqui, porque esta pista foi tramada para a gestão dos pneus, pá, eu vi-me à rasca. Acabei com 0-0, eu não sei como é que tu acabaste, a gente falou nisso, Alfa, mas eu acabei E com 0-0. o combustível eu acabei com 01 ou Mas 02. pronto, tinhas qualquer coisinha, já não é mal. É. Mas andei muito tempo em mapa 1. Em mapa 1, pois. Bem, o Osiris já está então a fechar, está aqui no último setor. Pá, ele vai bem lançadinho, com a sua moto número 22, E Osiris. não podemos nos esquecer que isto é malta de lobby 1, lobby 2, isto é tudo malta rápida, não É, é? o De Brão já invalidou, portanto está a tentar cortar e ainda chegar. Mas vai conseguir, sim, o De Brão não vai conseguir, mas lá Eu vou está, seguir a. errou. Olha, o Osiris foi à boxe. Foi à. Não, está ali à frente, não é? Ei, pois foi. E até não vai ter tempo. Mas pronto, é Amigas, assim, mas sai. uma coisa te digo, Aqui também não muita arrancar de diferença, quarto sim. lugar ao primeiro, Aqui não há muita diferença. Ah, pá, sim, um não. bocadinho. É mais. Pronto, mas é pouco. Sim, é quase nada. E o Dilbos então é o primeiro, portanto aqui quase que marcaram um tempo, então pode dar uma pole quase. 2-2 para o Dilbos, é um tempo médio, eles fazem bastante melhor. E o Kenny vai fechar agora. Ai, está aqui com um bocado leques, que estranho. É Que de pá, Brown. não o Kenny, não é normal, porque o Kenny nunca teve. Eu O nunca De vi. Brown é que também está com bastante. Mas é normal. Mas é a vantagem de hoje, como é sem colisões, o lego hoje não afeta ninguém. Pois, exato. Ah, o De Brão vai com o leg e o Kenny aqui ia-me com muito leg, não sei porquê. Ia a saltar e caiu. Mas olha que eu por acaso Raio estou a destruidor. segui-lo e a mim não me aparece. Tá? Filha da mãe. Mas pronto, portanto, agora só o De Brão, mas por acaso veio a vermelho.
O Di Brown é o único que ainda pode marcar e vamos lá ver. Muita pressão para o Di Brown, para o Bruno Papeiro. Aqui é a mesma corrida contra o tempo, mas também contra não arriscar muito. E digo-te uma coisa, amigas, eu nesta pista, se não fosse primeiro, gostava de arrancar em quarto. Por lá de dentro. Queres que eu diga porquê? Ah, ficas fora arrancar, da pista, não é? Para arrancar do lado direito da pista, pois. Do lado da curva. Pois. É uma boa tática também. Portanto, o Osiris vai arrancar ou em terceiro ou em quarto, se já sabe. Portanto, o Di Brown é que pode saltar ou para terceiro. O Osiris só parte de terceiro se o Di Brown invalidar. É só preciso se o Di Brown, sim. Mas já não invalida. Se calhar, boas noites, bora Osiris, diz o Speedy, Costinha estava mesmo com bastante lago, pois estava. Mas aqui é sem colisões, tanto hoje, olha. Boa noite para o Speedy também. E o Di Brown então é o último. Não invalides, Di Brown, não faças isso. E vai fazer uma volta em 2-1, quase certeza. Vamos lá ver. Em 2. Estão prontos. Portanto, já temos então a grelha. Temos a grelha formada. Ora, canta com aí. Com o Di Brown com tempo de 2.800. Em deixa segundo Dilbos. É prova. Sim. Não provaste. Desculpa. Não faz mal, obrigado. Bora De Brown e sem stress, então temos a fazer a pole, temos o De Brown com 2 minutos e 800. Em segundo Dilbos com 2.2.799. Em terceiro BPB sem stress com 2.4.167. E o Osiris, o Diogo, que na reta da meta decidiu entrar para a boxe. Se calhar seguiu a minha tática, arrancar de quarto, que é melhor. Pode ser. Vamos lá embora, vamos dar gasonete nisto, pessoal. São duas voltinhas, é uma adrenalina muito rápida. É tipo uma rapidinha. Rapidinha no bom sentido. E é uma corrida em que eles não podem falhar. Eu nunca fiz uma knockout race, nós já temos isto há pelo menos duas provas, salvo eu. Mas deve ser um bocadinho estressante. Deve ser um bocadinho estressante. Porque eles não podem falhar. Eu lembro-me de uma vez uma prova, eu acho que era o Marco Pérez, e foi na Champions Cup ou assim uma coisa. O Marco Pérez, que era um piloto fortíssimo, ele estava à frente. Mas assim destacado, não precisava de arriscar. Teve um azar, caiu. Os pilotos chegam mais ou menos próximos, ele foi para o último e nunca mais recuperou. E depois foi eliminado na final da volta. Mas olha que eu acho que a nível. Não deste tempo. Eles não puseram todos os vermelhos. Não meteram? Não. É melhor se calhar dar vermelho. Por aí está cá a vir, vamos embora. Diz Primo Dorito. Porque eu acho que estava ali malta que não deu. E o Kenny saiu. Vamos criar outro lobby. A gente sabe também que é tanto. Foi primeiro o Di Brown, segundo... Sim. Isso é Kenny, quatro, não há... Terceiro o Dilbos, não é? Eu acho que o... Ok, então vamos sair... Boa noite para o Trepo, Primo Dorito, vamos lá embora. Vamos embora BPB sem stress. Portanto, vamos reiniciar então aqui o lobby. O Carlos vai aqui fazer, porque... Nós, sim. Isto também é uma corrida rápida, porque os pilotos... É só para eles terem tempo de pôr ali o setup positivo e foi... Parecia que estavam todos a ver, mas eu vi um pelo menos que estava... Eu acho que era um ou dois que estavam ainda em vermelho, podem estar a carregar e aqui também não é. Força aos íris, diz o Trepo. Vamos lá embora. E eu estou aqui com uma Yamaha M1 no quadro, com o do Quartararo. Ok, vamos lá. Ok. Sim. Sim. Vamos lá entrar então. Eu estou mortinho para ver quem vai passar. O que é que tu achas, ó Carlos? Quem é que poderá? Não é fácil aqui. Quem é que poderá? Eles são quatro pilotos bastante rápidos. Embora o Di Brown mostrou estar num ritmo... Ok. Então vamos lá ver aqui. E o pai, obviamente gostava que passassem todos, não é? Porque isto é... Diz? Ora, ele... Ok, achas... Opa, mas os dois lobby 1, pelo menos o Osiris, o Dilbos, se calhar o Osiris sim, é muito forte. Sim, claro sim que mas é. Eu percebo. Mas a malta que vem do lobby 2, se calhar vem com cheia de pica. Vamos lá embora. Pode ser. Ora. É. Portanto, eu vou então aqui ao lobby 2, buscar o Kenny, que é o último. É o único, ainda não está aqui.
Vamos lá ver. Boa noite, malta da cabine, grande pica. Vamos aos Iris. O Kenny já entrou, sem stress. Não te esqueças de tirar agora as qualificações. Já tiraste, como ao Não, já aço. tirei. E não é sete. Ah, não, pois é, sete voltas, claro que estou. Eu meti 7, meti Sim, 35, a gente importa, nunca pode. sabe, não é? Sim. Não, fizeste muito bem. Está perfeito. Vamos lá embora, dá a gasonete. Então Estão aqui temos De todos, são os Brown, quatro. Dilbos sem stress e Osiris, é isto, certo? É, De Brown. Dilbos sem stress e Osiris. Epá, eu não me lembro se foi sem É, é. stress. Não, era o Foi Dilbos. sem stress em terceiro, Porque o foi. Dilbos é que estava com 2-2, não é? Ok, é isso. Exatamente. Vambora. Vamos lá então. Vamos lá embora. Vamos para o Olha. Mugello. Última prova que foi deste tanto. Ainda está muito na cabeça destes pilotos. Pelo menos na minha está. O raio da gasolina. Lidar com a gasolina foi super difícil. Embora eu adore este circuito, por acaso. Gosto bastante deste circuito. O De Brown gosta muito. Ele falou na Vamos. última prova que se sentia em casa aqui. E eu acho que ele ganhou. Eu tenho a ideia que ele ganhou O no. Debron ganhou, foi aquela situação que tivemos que tirar a penalização por causa Ah, do sim. jogo. Mas foi Exato. quase photo finish, ele e o Kenny. Foi. Mas foi sim, porque ele ainda apitou ali um bocadito. E o De Brown também está aqui bastante confortável. O Alzira, posso ir buscar aqui até a classificação desta malta toda Dizer e boa à noite corrida. ao Pica, boa noite à malta da cabine e a dar força ao Osiris, Bora. recente contratação da Da MCF. MCF, vamos lá embora isso. Deixa-me lá ver aqui. Aqui. Este homem eu tenho que ver, mas eu acho que ele já passou pelas equipas todas. Ele Embora. nunca foi BPB, pois não? Ou já? Não, não, não. Não, deve ser só o que Multifacetado. falta. Vamos embora. Ele é boa onda. Olha, o De Brown Falta só o ganhou. Sim. Kenny. O De Brown ganhou, sim. Ganhou o lobby 1 e o Kenny ficou em segundo. E no lobby 1, aqui No em lobby 1 Mugello, ficou o Osiris em terceiro. o Osiris fez uma grande prova. Por isso é que eu estou a Yeah. dizer, pois é que Foi eu tinha esquecido. Reps, Guga e Osiris. O Andou ali Osiris. na luta Olha, eu já com o estou a ver. Fabis. O Osiris foi super Siga. consistente. Vamos lá Yeah. embora. Depois o Dilbos ficou, não ficou muito bem, ficou antepenúltimo, acho eu. Portanto, vai ser um bocadinho mais difícil Isto não para é ele. como começa, é como acaba. É, vamos lá embora isso. A dois é que conta. Vamos lá embora. Uma linha e meia da grelha. Não E hoje chega. não precisas pôr helicóptero para ver se há toques, porque é sem colisão. Exato, exato. Ora, aqui então, à frente de Brown. O Osiris a deixar-se mais para trás um bocadinho. Aqui não há colisões, portanto eles podem ir à vontade. Isto é o sonho de qualquer piloto, quer fazer a pista como se fosse só dele. E aqui três pilotos muito juntinhos. Ui, E é ui, ui, ui. engraçado eles a passar por dentro das motas uns dos outros. É, vai, ora. Eu estou aqui no. Vou pôr aqui em. Eu vou no primeiro olhar para trás. E eu vou no último olhar para a frente. Estão muito juntinhos ainda. Ninguém quer arriscar. Aqui o Kenny a sair um bocadinho. De Brown a ganhar ligeiro ascendente, mas muito pouco. Continuam. Vá lá Osiris em embora. segundo. Quem é que vai ficar em último? Eu acho que nesta altura o De Brown não deve ficar em último, pelo menos na primeira volta. A não ser que lhe corra aqui muito mal. Sim, isto aqui é dar gás e nunca ir. É, exatamente. Uma queda aqui estraga a corrida toda. Isto é Yeah. quase como uma vida real. Quando eles Uma caem. queda é praticamente dar a eliminação. No meio É, destes é. tubarões, não há hipótese. Mas depois, de qualquer maneira, o terceiro não pode só fiar-se. Ai, o Kenny a fazer um cavalo e a abrir aqui um bocadinho. E atenção, não vai ser fácil. O Kenny ali com a moto a fazer um cavalo e a perder aqui o contacto um bocadinho com o Dilbos. Porque mesmo os dois primeiros se fugirem na primeira volta, depois é difícil para o terceiro ir lá. Olha, eu Já. digo-te, eu agora vou deixar de seguir o De Brown e vou é ao terceiro classificado neste momento. Sim. Estamos no último setor. Luta aqui grande entre Dilbos e Kenny. E tudo se vai resumir esta gincana. Quem a fizer melhor tem aqui uma boa oportunidade. Dilbos a fazer bem, mas Kenny parece que não, mas Dilbos a aguentar-se bem. E isso, agora tudo depende. Última curva. Uma pressão enorme, E o pá. Kenny ia dar tudo. É uma pressão enorme. Kenny a meter mapa 4. Aqui tem que sair bem acelerado. É, o Kenny a arriscar aqui, a tentar sair melhor. E se Mas calhar vai capitalizar. Não sei, não me digas. não tem hipótese, não tem. Olha que. Não, não tem. Não Não tem. tem, não tem. Não tem. Portanto, podes eliminar Não aqui o tem. Kenny então. Podes eliminar o Kenny. Dar bandeira preta ao Kenny. E o Dilbos vai ter uma tarefa gigantesca,
que é tentar agora, vai ser difícil, né? O Dilbos, a não ser que haja aqui uma queda. E queres que eu te diga a melhor? Sim. Neste momento estão a passar as duas motas iguais. As duas, já, pois é, as duas Angelus. Aqui a moto era o segredo. O Dilbos tem é que, portanto, tem que ter os dois pilotos lá à frente, não podem arriscar muito. Já nem digo, como não há contactos, portanto não vão tocar, certeza. O De Brown consegue ver a quantos segundos o Dilbos está e ele até podia só gerir e nem tentar ir atrás do Osiris. Sim, sim, só estar ali. O Dilbos é que tem que dar tudo e no setor intermédio, pá, não vai ser fácil. Ainda por cima o Osiris e o De Brown. Ele vai a 1.8 do De Brown, não vai ser fácil. Não, não. Vamos lá ver. Portanto, à partida, então, o De Brown irá subir à partida para o Lobby 1. O Osiris mantém-se lá, o Dilbos desce e o Kenny mantém-se no 2. Mas vamos lá ver, isto ainda não é, é assim. Ah, mas já está a mais, já está a 2. Olha, vou dar já a bandeira vermelha ao Osiris. Não, não deixe. Não. Não, não, eu estou a dizer já quando ele passar, não é agora. Ah, desculpa, sim, sim. Sim, agora, sim, pode ir ao, mal vá ao fim, a gente dá a bandeira vermelha para a corrida toda. Sim, é isso, é isso, é isso. O Dilbos, sim, vai ficar, é o Kenny e o Dilbos. Era muito difícil, só se agora houvesse uma queda de De Brown na última curva, pá, mas aqui é assim, é preciso ter sangue frio, não dá para arriscar. Aqui não dá para arriscar. Portanto, à partida, o Osiris vai então ficar em primeiro, o De Brown vem logo ali atrás e o Dilbos, pronto, vai dar tudo, grande Osiris, com o seu capacete de suome, vai ser o primeiro classificado. O De Brown, portanto, Osiris mantém-se no Lobby 1, ele é fortíssimo. O De Brown só para o Lobby 2, para o Lobby 1, e o Dilbos, infelizmente, pode dar a bandeira vermelha, então, à corrida. E pronto, eu acho que temos aqui a classificação. Temos aqui... Vamos deixá-los seguir mais um bocadinho enquanto a gente diz. Vou. Só para eu estava a deixar seguir os dois. Casa, só para, eles pensam que isto não continua. É, mas pronto, portanto, então, Osiris fica no 1. De Brown vai subir. Congratulations, De Brown. Parabéns, Osiris. E o Dilbos, então, e o Kenny. E tínhamos aquilo que eu falei, que podia ser um de cada também, não é? Um a manter-se e outro a subir. Ok. Podíamos dar então bandeira vermelha à corrida. É. E de ser aqui os únicos. Se calhar podemos também trazer aqui a malta. Só para... Sim, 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 sim. Vamos. Ok. Vou passar aqui para as entrevistas. E vou chamá-los aqui à cabine, se eles puderem vir. É, pá, até para recolher aqui o feedback. O que é esta pressão? Que eu não faço a mínima ideia. Nunca estive nesta posição. Ora, De Brown. Kenny e agora o Osiris e o Dilbos. Eles têm ali, o Osiris fez uma prova excelente no Lobby 1. O De Brown ganhou a prova de Lobby 1. Era a aposta até mais natural. Mas pronto, aqui às vezes podia. O Kenny andou ali um bocadinho, depois com aquele cavalo teve que tentar recuperar e não foi eliminado na primeira volta. Como é que é? Anda, Osiris. Como é que é? Estavam a puxar muito por ti aí na... Anda, Kenny. Opa, e também puxei por ti, pá, mas pronto, aquele cavalinho. Foi. Então, mas vocês estavam a transmitir isso? Claro. Estávamos. Tá, ah, mas macacos, ninguém me disse nada. Eu queria um beijo para as minhas fãs. Olha. E olha que ainda continuamos a transmitir. Ainda continuamos. Salud, Dilbos, mal chance. Dilbos, la course a commencé avec de, beaucoup d'équilibre de les pilotes tout après. Mais Osiris et De Brown, ils ont gagné un petit avantage. Et toi, et sans stress, c'est difficile pour vous deux. Dis-nous, quelle est la sensation de cette course et alors, tu vas pour le Lobby 2. Alors, le Lobby 2, je ne sais pas si je vais pouvoir aller parce que moi, je peux jouer que le dimanche soir. Alors, le Lobby 2, je ne sais pas quand c'est, je ne me rappelle plus. On va, ok. Tu as dit à nous,
qui tout seulement pour faire le corps. Moi, je peux jouer que le dimanche soir. Ok, ok. On va changer, Dilbos. Si je peux pas, je peux pas, tant pis, hein, j'arrête. Non, on va changer le lobby, je pense. Je pense que le lobby de... Non, lobby de, c'est à vendredi à 22h de Portugal. Ok. Ok, on va... C'est pas sûr pour moi, ça. Ok. On va faire la validation de la disponibilité de tous les coureurs. Ouais. Et on va voir qu'est-ce que c'est possible de faire. Mais dis-nous, Alors, c'est très difficile. Ouais. Oui et non. C'est la Moto 3, ça va pas très vite. Mais moi, j'aime pas trop la Moto 3. J'ai pas de plaisir avec cette catégorie. Ok. Donc, je me suis pas beaucoup entraîné, je dois dire la vérité. Même presque pas du tout. Et bah voilà, bravo à Osiris, bravo à Debbie Brown d'avoir gagné leur promotion. Et puis bah désolé pour Stress, parce que j'ai vu qu'il a fait un wheeling. Oui, il parle de ça. Oui. Voilà. Et puis bah c'est grâce à ça, sinon il allait finir devant moi, je pense. Okay. Merci, voilà. Dilbos. On va voir qu'est-ce que c'est possible de faire. Tu me redis. Ok, merci beaucoup. Merci Dilbos. O Dilbos estava a dar os parabéns, obviamente, ao Osiris e ao Debbie Brown e a dizer que teve pena por causa do Kenny, porque fez um wheelie mesmo, um cavalo à frente dele, e se não, pronto, colava-se mais a eles e ganhava o Dilbos, estava mais à frente. Mas pronto, que ele não gosta muito desta categoria. Estávamos a dizer que só pode correr ao domingo, mas isso são situações que a gente, obviamente, ao recolher as disponibilidades todas, vamos ver. Pode ser que haja um piloto do lobby do 1 ou do 3, opa, não sei, temos que ver. E depois vamos gerir, obviamente. Tentamos pôr a malta toda a correr, dentro do possível, se não for. Pá, prontos. Mas ele agradeceu e pronto. E pessoal, agora aí, Carlos, vamos lá perguntar aí ao Osiris ou ao Kenny. Se calhar ao Kenny, pergunta. Força! Ó capa, Kenny, vamos lá embora. Subiu. Há muita pressão. Ir ali sem colisões é um bocadinho diferente ou gere-se da mesma maneira? Exato. Em vida própria. Olha, ok, nem acho que não se ouve. Podes partilhar a voz, se calhar. Desculpa lá, porque estava o Pica, queria ouvir-te. Pá, o Pica estava a dizer, sim. É aí nas definições da party ou do... Não sei como é que se tem o inglês, se é português. Já agora, porque até foram... Foi fixe aquilo que tu... Que a malta... Pois, a malta gosta sempre de ouvir aquilo que... O Debbie Brown entrou na party, migas. Debbie Brown? Oui. Ah, ok. Ah, não, Debbie Brown. Ah, Dilbos, ah oui, Debrão, il parle pas français, hein? Tu parles italien, Dilbos? Poco. Capisce l'italiano, no? Ok. Mia donna è italiana. Perché Bocchetti non è un. Non è un nome italiano. È ticinese. Ah. È l'italiana della Svizzera. Ah, ok. Te lembro da Suíça. Ok. La Suisse. Le frère de ma. Como de. Mulher. Ai, como é que se diz esposa? Não sei dizer. Ma femme. Ma femme. Le frère de ma femme va trabalhar por la Suisse. Ah, ou bien. Ah, oui. Il y a de. Oh. Wife, exato. Oh, Picas, consegues ouvir agora o Kenny? Não. O Kenny, diz qualquer coisa. Canta. Não. Wife em inglês. Pois é. Kenny, ora, força aí. Então, pronto, tu foste, tiveste que ativar share voice ou partilhar a voz, não é? Foi isso que fizeste, não?
Se não, eu posso dizer. Se não se ouviram, sei ao pica. Sim. Ó capa. Ó capa, Kenny. Tchau, tchau. E eu vou então dizer, Kenny, um grande abraço, valeu. O Kenny estava em primeiro lugar a agradecer ao Osiris, ao Di Brown e ao Dilgos por aceitarem a troca do dia da corrida. A mãe dele faz 60 anos amanhã, grande idade, bonita idade. Um grande abraço. Mãe pose. Ok. O Kenny, a mãe faz 60. Um beijinho com todo o respeito para a mãe do Kenny. Um grande abraço para o Kenny. Eu conheço pessoalmente. E 60 anos, a mobilidade. E pronto, a malta cedeu e ele deu, agradeceu. Também disse que, assim como o Dilbos, que não gosta muito desta categoria de Moto 3. E estava a dizer que não era muito difícil em termos de pressão. É quase como fazer um time attack com a sombra à frente. Nem lembrei disso, mas pode ser verdade. O Osiris estava a falar disso. E que ele teve um azar que fez eu e um cavalo, pá, a moto ganhou vida própria e depois foi mais difícil. Ok, então, Carlos, vamos aqui se calhar ao Osiris, não é? Vamos, queres que fale em português contigo, Osiris? É, também. Olha, em primeiro lugar, dar-te os parabéns pela manutenção no Lobby 1. Eu sei que, em parte, eu sou o próprio a dizer que é merecida, porque se tu tivesses vindo às corridas todas, não estarias na posição de descida como tiveste. Mas foi o que aconteceu, não pudeste vir, tiveste que arcar com essa situação, mas conseguiste manter. Aguentou-se a bronca. Exatamente. E cumpriste a tua parte, que era a manutenção. Dá-te parabéns por isso. Queria te fazer uma pergunta, que nós falamos aqui na cabine, quando tu estavas na reta da meta e embicaste para a box, foi de propósito para partir de quarto? O que é que se passou ali? Estava na conversa com o Kenny a dizer-lhe, olha, não te esqueças de lá médio à frente, não te esqueças de setup, lembra-te que eles são só sombras e é tal coisa de ser um time attack, não é? Fins que eles não estão aí, não tenhas medo, pronto. E na conversa com ele meti ready. Como era só 5 minutos, eu pensei que vocês iam pôr o flying, né? O flying lap, em vez de ser o pit start. Oh, fiz ready, não veio gasolina, não meti os pneus, não meti setup. Ah. Entretanto, fiz pior ainda. Já estava mal, eu consegui piorar. Saí da box em mapa 3. Quando eu ia chegar à curva da meta para fazer o meu tempo, já estava ali a piscar e eu disse ao Kenny, achas que ainda dá tempo? Ele, pá, não sei, experimenta. Entrei na box, esquece, já não deu tempo para nada. Mas por porque eu estava a dizer ao Miguel, às tantas foi de propósito, porque eu a fazer knockout, eu estava-lhe a dizer a ele, eu queria partir de primeiro ou de quarto para arrancar do lado direito, para arrancar do lado da curva. Não, foi mesmo só um grandeiro. Tu arrancaste, ficaste um bocadinho para trás, obviamente, porque estavas em quarto, mas depois rapidamente começaste a ganhar ali ritmo. Foste para a frente com o De Brown. Eu acho que passaste o De Brown a certa altura, não é? Passei-lhe por dentro mesmo da moto, não tinha colisões. Exato. Siga. Mas estavas com mais ritmo, também fruto talvez da grande prestação que fizeste na última prova aqui, não? Estavas à vontade. É possível, não sei. Eu também Moto 3, eu acho que isto é geral. Acho que não há assim muita gente a preferir o Moto 3 às Moto 2 e às Moto GP. Eu, como sabem, joguei pouco, treinei pouco para o Moto 3 e. Pá, tive aí um bocadinho e 10 minutos antes de vocês mandarem os convites, entrei num time attack, liguei o balanço e tive só a dar umas voltinhas para ver se tinha o ritmo, porque eu tenho andado agora a jogar Moto 2. Então, exato, pronto. Que é a próxima fase. Olha, sim, muitos parabéns, pá, e obrigado também em nome de todos, obrigado a todos os pilotos, parabéns obviamente, pronto, ficam mais satisfeitos vocês os dois que mantenham, se tu mantens que o Zebrano sobe, foi uma coisa equilibrada, foi um do um, outro do dois, e desceu um do um, outro do dois. Mas realmente tu és um piloto, estavas um bocadinho acima e fizeste prevaler essa ligeira vantagem que tens. Pá, e muitos parabéns, pá, e obrigado por tudo. E já agora aproveito também para dizer ao Osiris, e assim também serve de explicação para quem nos está a ouvir, o Osiris, como eras do Lobby 1 e quem vai subir contigo é alguém do Lobby 2, tu no Lobby 1 vais ficar como se estivesses melhor posicionado que a malta que vai subir do Lobby 2. Porque já eras pertencente ao Lobby 1. Isto tem a ver com as motas que vão dar. Exatamente, porque a atribuição de Moto 2 não é pela grelha de Moto 3, é pela classificação que as pessoas tiveram em Moto 3. Okay. Portanto, tu, como eras do Lobby 1, neste caso em concreto, é como se tivesse ficado em nono do Lobby 1. Exato. Okay. E há de entrar o Trepo, Valente e agora o De Brown para 10º, 11º e 12º.
Ok, deem-me só uma moto com umas cores bonitas e de resto está tudo. Olha, eu por mim sabe qual é que te dava, que tu saíste bem, dava-te a Angelos, que até saíste bem. Mas não há, não há, não há, não há, não há. Olha, valeu. Okay. Pá, vamos então fechar, muito obrigado. Vamos lá treinar, obrigado também aos Osíris, grande Diogo. Vamos preparar então, amanhã temos mais uma corrida, não é Carlos? Corrida de Lobby 2 e 3. É, temos às 20h30 com o Gimbras. Ora, Gimbras, temos o Assembly, o Bilinho e, depois Bilinho e Alvin. É, o Álvaro ganhou um ticket porque o Alexandre não pode subir. E então, e daqui, destes três vão ficar, vai ser ligeiramente diferente. Três pilotos vão ficar, não é? Só, há duas voltas na mesma. Mas três mantém-se no lobby 2, três mantém-se no lobby 2 e um ficará no lobby 3. Ou passará para o lobby 3. Carlos, opa, excelente. Assim, últimas considerações, eu já tenho tudo e vamos, pá, vamos dar descanso aqui à malta. O De Bruyne não entrou aí, pois não? Não, De Bruyne, não. Não, não entrou. Dilbos, okay. Grande abraço, grande abraço. Grande abraço, tchau, tchau, tchau. Tá, um abraço a todos. O Dilbos, só para me despedir dele, Dilbos, tu é ele e sim? Não. Oui, oui, c'est celui-là. Ah, oui. Merci Dilbos, encore. Kenny, il a dit que te remercie à tous les trois pilotes pour accepter la course aujourd'hui. Ah ouais, parce problème. Que sa mère va... C'est mon anniversaire, j'ai oui, vu. Oui, oui, oui. 60. Oui, oui, oui. Bravo, elle. Et bravo. Il remercie, il a dit que se remercie à tout. Oui, oui. Et on va voir, Dilbos. D'accord. On va voir en tout cas, merci pour votre travail. C'est toujours un plaisir de rouler avec vous. Merci, c'est pour vous qu'on fait ça, merci. Merci beaucoup. Et ton mot et l'ambiance ici, c'est extraordinaire. Merci. Merci beaucoup. Merci, au revoir. À bientôt. Ora, Carlos, eu acho que a gente pode já fechar, não é? Está feito amanhã. Sim, um abraço lá para casa e já sabem, amanhã às 8h30. Passagens de ou manutenção no lobby 2 e passagem para o lobby 3. Um grande abraço, uma boa noite então, pessoal. Tá, um abraço. Já passei para o fim. Está feito.